pra dar pro cara, cara. Então, assim, eu vou ver se vai dar pro cara. Valeu, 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 valeu. Bora, bora, valeu. Valeu, valeu, deixa eu ver aqui. Vai, vai, vai. Entra aí, entra aí. Valeu. Não, vocês entram, eu tô dando cobertura, vocês que avançam, olha lá, cuidado! Calma, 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 calma! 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 Deixa eu vir, vai! Vai lá, vai lá! Ó, calma! Bora, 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 bora. Tira, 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 tira. Calma, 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 calma. Aí mesmo, aí mesmo, aí mesmo. Calma, calma. Bora, animal. Aqui, ó, na janela minha aqui, ó. Na janela da pirata. Janela lateral aqui, hein. Ali, ó. Tirei, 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 tirei. Bora, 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 tirei. Calma, calma. Amanhã, vem, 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 calma, calma, aqui! Ali, ó, aqui, ó! Aqui, ó, é aqui, dentro da sala, do lado de fora! Aí, galera, beleza, tira, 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 show! Calma, calma! Come on, come on.